Essa aqui é a minha nova casa pelos próximos 15 dias. Cabeça do cabrito ali. Polícia Federal mandou 10 reais. WL, manda pra ela. Cabrito, eu não vou te aguentar por 15 dias. 15 dias assim, não tá. 139. 139? Pá. Cabrito, isso aqui não é na geladeira, é... Amigo, é pra deixar esfriar, pra ter esfriado. Olha essa porra, é congelado. Fica congelado e você joga aqui pra descongelar. Inseto, olha isso aqui, ó. Você tá descongelar primeiro, deixa esfriar. Descongelar onde? Você vai jogar dentro do micro-ondas. Amigo, é bom, confia em mim, deixa comigo. É bom, é onde? Você pode descongelar sozinho, vai tudo ficar cheio de mosca. Deixa eu ver. Olha só, vai pra fora que ele vai cuspir. Mas olha só, era pra engolir, não cuspir. Comer. Sem cuspir, vai ter que comer de novo. Caralho, o cabelo tô fudendo agora. Eu também acho. Deixa eu ver o ovinho, como é que ele tá. Quase vivo. Cuzão, você achou que eu joguei fora? Que eu vi alguém no chat. Tu achou que eu joguei fora, cuzão? E a doença do ovo? Se eu morrer por causa do ovo, vocês três não vão dormir direito, nem o chat. Por causa de ovo cru. Eu nem pensa. Tu come aqui então, mostra como mas é. Quem então. Perdeu foi mostra. Tu. Quem mostra. Perdeu foi tu. Porra. Tá pedindo como se fosse água. Calma, cabrito. Porra, vou jogar esse ovo em você. Ah, Dilma, você é fresco. Pra caralho. Eu tô trazendo o John Vlogs maromba de volta, entendeu? Tinha que fazer uma mistura louca assim. Eu faço essas coisas, me jogando de avião, os caralho quadra. Mas isso aqui pra mim dá mais adrenalina do que me tacar do avião lá de cima, pô, esse ovo. Tem noção disso? Gelado aí, tá tudo pior, mano. Gelado é melhor, mas geladinho. Tá endurecendo, tá endurecendo. Engole metade. Engoliu. Não, mas engoliu o amarelo. Cadê o amarelo? A bolota. A bolota deu um. Engoliu a bolota. É que deu um lance ali na hora que a bolota passou a textura. É não deixar ela estourar. É engolir boa moça. Se ela estourar, e o gosto estourar, mais forte mano, do ovo ruim é ela. Pra pilotar, tem que ser o meu piloto. Conhecido no mundo tem que mais um John, pouquinho. É se você quiser, já pode pegar o moto com passar no México e cair aqui, direto em São Paulo, sudoeste, colocar ele na balsa. Chegamos! Passaria com essa quadra. Aqui, ó. Vai descer aqui, calma. Vai relar aqui, ó. O problema é na estrada. Caralho, mexe muito. Tô falando, viado. Mexeu muito. Vai vir agora, presta atenção. Meu Deus, vamos morrer! Vai sair da pista, já desceu, já desceu. Calma, desceu não. Calma, foi. Caralho! Bora! Eu no truque, eu bati em tudo, hein, mano. O seguro tá pago? Eu tô de cinto, ali vai morrer dois só. Caralho! Que é isso aqui? Caralho, caralho, caralho! O que é isso? O que é isso? Que é isso? Cachorro de caralho! Caralho! Mandou 10 reais. Alguma pica aí, ó. A câmera frontal que vocês acham de montar ela. Caralho! Só enquanto vocês estão em caralho! Xerife, FBI, cachorro de farejador, reportagem. Derrubaram alguma coisa aí de crime, 100%. Isso mesmo, eu vou estar morando nesse motorhome por 15 dias. Mas olha que maravilha que é isso aqui. Eu vou estar fazendo uma parada que se chama Subatom. A cada sub que você me der na Twitch, eu fico um minuto a mais online fazendo live pra vocês. Tipo um BBB da vida. E a gente tá cheio de câmera, tudo equipado. Uma galera com a gente nessa viagem. E vocês podem acompanhar isso em tempo real na minha Twitch, twitch.tv/JohnVlogs, pra ver como vai ser essa loucura. Mas antes, deixa eu mostrar aqui um tour de como que está esse busão pra vocês verem. E nessa viagem maravilhosa, eu não podia esperar que eles não estão com a gente, mas sim... Estão presentes em todos os momentos, a Blaze
Isso mesmo. E o que que se faz aqui nesse site? Nós podemos apostar em vários tipos de esporte: futebol, basquete, tênis, vôlei, NBA 2K, boxe. Vamos colocar futebol, Corinthians e CR Brasil. Caralho, 9 pro CR Brasil ganhando o Corinthians. O Corinthians tá numa má fase agora. Vou colocar milzinho. Já coloquei milzinho no Corinthians. E você não sabe, você tem que ser mais de 18 para estar acessando aqui a Blaze com sua continha. Cria a conta agora, lembre-se de mim, blaze.bet/de-rock para você entrar. Aposte seu time favorito, time de futebol ou o que seja, mas lembre-se também que você pode ganhar ou perder. Vamos continuar essa viagem, tá uma loucura, a gente tá jogando vários jogos com mil, quem não tá acompanhando, entre na Twitch. Obrigado, Blaze, por estar presente em todos os momentos. blaze.bet/de-rock, entre lá, mais de 18 anos. É grande, esse negócio aqui é muito, mas muito grande. O busão tem tipo 36 pés de largura. Vai até o final. Tem televisão aqui fora pra gente assistir uma TVzinha. Dá pra colocar umas cadeiras aqui. Uma tenda pra, sei lá, a gente fazer um churrasquinho. Não, isso é só a parte de fora. Aqui nós temos gás, coisa chata, né? Isso aqui é minha cama. Ela sai, ó, pra ficar maior lá dentro. Vou mostrar lá dentro como é que é. Seja bem-vindo à minha nova casa pelos próximos 15 dias. Opa, meu copiloto, tudo bem com você? Meu piloto, você por aqui, rapaz, estamos prontos. Livezinha tá ficando pronta. Ó, tem umas coisas aqui que eu não sei fazer não, tá? É, só tô pesquisando. Pode deixar que eu te ajudo. Qualquer coisa você me ajuda depois. Ajuda. Tá? E você, meu piloto, a gente tá indo pra onde? Opa, estamos indo pra onde? Rapaz, a gente vai pra fora do país, pra ir, como é que é, Inglaterra, pra França, a gente vai viajar por tudo. Como é que vai passar na água, rapaz? Meu Deus do céu. É um mar inteiro, Inglaterra, França. Mas aqui é a frente da nossa cabine. Cabe um piloto, um copiloto e nós temos uma cama aqui em cima. Como eu disse, aqui nós temos a primeira cama, já vou descer ela pra mostrar como é que nosso motorista dorme aqui, ó. Eu tô aqui, ó. O Marco está ali. Olha a tampa do PC, sobe! Meu Deus! Nossa. Já não vai funcionar direito essa live, né? Fio saindo dali. Mas, enfim, essa aqui é uma das 8 camas que temos para dormir. Fala que cabe 2, mas eu acho que só cabe 1, né? Cabe mais 1. Rapaz. Cabrito! Oiê! Cabrito, olha. Sobe. Vê se cabe. Senti alguma coisa no meu peito aqui. Vai caber. Como é que sobe? Aqui, né? Direita. Oxe, como é que sobe, meu irmão? Vem! Vambora assim, ó. Assim que sobe. Assim que sobe. Caralho! Ai, meu pé! Coube 3, né? Coube. Até que é grande. Júnior! Vai quebrar! Cabe 4! Cabe 4, caralho! Deus fez é porque cabe, né? Aqui é a nossa sala de estar. Nós podemos comer, beber, carregar o celular aqui, sentar com os amigos, jogar cartas, resenhar, sei lá, fazer qualquer parada. Dá pra fazer qualquer coisa aqui. E isso aqui também vira uma cama pra duas pessoas, aparentemente. Continuando o nosso tour, nós temos aqui a nossa outra parte da sala, que tem o Starlink pra ver se a internet roda, né? Não sei se vai rodar essa internet, mas eu acho que vai rodar 24 horas por dia com a tecnologia que o Elon Musk fez. Nossa cozinha, nós temos um fogão 3 boca. Funciona, será? Não, o gerador ligado não funciona. É. Cheio de maraquetragem. No momento não dá pra mostrar o fogo, nós temos faca, micro-ondas. Aqui nós temos armários de limpeza. Air fry vai salvar. Air fry, pratos, nós temos panelas, copos. Essa câmera aqui que o Marco comprou pra ficar tirando foto na viagem. Nossa geladeirinha, ó. Nossa geladeira com a champanhe que a gente vai estourar em breve. Nós temos aqui na nossa sala uma televisãozinha com o nosso fogo. Ah, se tiver frio nos Estados Unidos, você faz o quê? Pega esse negócio aqui e liga o fogo. Tcharam. Assim você dorme quentinho no RV. Primeiro banheiro, nós temos aqui um banheiro para uma pessoa, não pode tomar banho, apenas mijar, cagar, lavar a mão. É um lavabo meio inútil, né? Inútil? Você vai ver quantas horas o cabrito vai passar aí dentro. Inútil, pô. Ah, não, aí não dá pra tomar banho. Sem o banheiro, com banho, é meio inútil. Era melhor ter nada aqui, ser um pouquinho maior. Era. Porque aí usava um banheiro só. Todo mundo já vai usar aquele. Pra cá, nós podemos lavar nossa roupa. Caraca, a gente tá realmente numa casa. Cheiro de fogo aí, né? Pior que tudo. Caralho, aquece muito, irmão. Bota a mão aqui perto. Aquece muito. Caraca.
Caraca, fogão realmente de verdade, né? Dá pra lavar roupa, nós temos outra televisão aqui. Como vocês podem ver, tem câmera pra tudo qualquer lado, pra gente vai estar ao vivo na Twitch, transmitindo tudo pra vocês. Tem outra também aqui, ó. Vários ângulos, você vai ver um monte de câmera. Essa fiação ainda não está perfeita, tá? Mas como vocês podem ver, vai ficar nesse naipe aqui, passando bonitinho, pra gente ter tipo o nosso realityzinho, pode ser de um dia ou no máximo 15 ao vivo. Conforme cada sub que você der lá, a gente fica ao vivo mais um minuto. Olha só, nós temos aqui nosso closet, com minhas roupinhas aqui, ó. Minhas roupinhas, meus tênis, aqui nós temos cueca, umas camisas, isso aqui é minha meia, outras roupichas. As coisinhas já estão organizadas pra gente viajar. Mais uma cama. Muito boa, inclusive. A melhor cama do motorhome. Cabe 4 pessoas aqui fácil. Cabe. E o banheiro, que é o top das ideias, é esse. Dá pra mijar, cagar, lavar a mão, escovar dente e também tomar o seu banho, ó. Rapaz, isso aí. Eu e o Júnior, a gente vai ter que ficar assim tomando banho, hein? Pô, agora que eu vi que ele tem um palmo aqui de pra cima, rapaz, mano. Rapaz, nós vai ter que ficar assim. Cabrito, vem cá. Cabe dois aí dentro desse coisa. Fala, não, fica aí, fica aí. Cabe dois ali dentro. Vai ali pra dentro. Cabrito, apertou aí. Pode tomar banho? Também. Certo. E aí? Eu tava testando, pô. Tem que testar a água. Pega a água primeiro, pelo amor de Deus. Água quente, né? Testando. Lembrar que tem água quente e água fria. Água quente, água fria. E nós temos aqui nosso banheiro comunitário, que eu não sei como é que vai ser. Puta que pariu. 4 homens usando o mesmo banheiro, vai ser uma loucura. Nós temos aqui o meu necessaire. Nossa, necessaire. Já equipou. Claro. Aí você bota o seu aqui, e do cabrito embaixo. Vocês se viram aí, é você. Eu quero saber, quem vai dormir aqui na cama? Copiloto, né? Piloto? E o Júnior vai dormir piloto também? Piloto tá lá, na cama do piloto. Copiloto tá aqui atrás, que bancou. Ah. E você aqui, ó. Você e o Marco aqui, porque, rapaziada, eu esqueci de falar. Isso aqui... é uma cama. Ajuda ele aí, Cabrito. Tira os cabos dali. Era pra tirar? Então, puxa. Vira uma cama. Calma aí, tem que tirar isso aqui. Ó, tem que não. Ó, isso aqui vira uma cama. Piada, eu já tô vendo. Como esqueci de falar pra vocês. Peraí. Você e quem? Você e o Cabrito vão dormir nela. Rapaz, eu vou dormir do lado do motor? É. Vou dormir no chão. Eu prefiro dormir aqui. Vai dormir aqui? Aqui no chão. Ué, mas por quê? Do que dormir com ele. Porque não dorme! Caralho, é sério isso, mano. Por que você não gosta de mim? Eu gosto muito de você. Eu só não gosto quando você me acorda. Tá bom. Muito obrigado. Quer dormir no chão? Já vou dormir aqui na cama. Não, deixa eu dormir na cama, você dorme no chão. Já que você parou de dormir no chão, já era. Aqui, ó. Parou ímpar. Parou ímpar. Você falou que vai dormir no chão. Agora já era. Parou. Ah, na vamos boca. Ser justos? Vamos ser justos? Não, por favor. Se vira. Ô, viado. Pá. Não, pá. Não, ipa. Não, tem que... Ipa. Toma! É, para aí, ipa! Toma! Vai, agora tô no chão, caralho. Aí. Uma aula de 2 horas ontem, ele ainda conta. O Cabrito não sabe contar ipa pá na cabeça, ele fica ipa pá. Era pra você ter botado 10, cara. Ele se... é, bota... eu... quando eu faço ipa pá com ele, ele... ipa! Eu faço assim, ele começa ipa pá. Então, vamos começar a nossa viagem, senhoras e senhores. Preparados? Liga a live que a gente vai partir agora e vem acompanhar essa jornada com a gente. Brota, vou ficar gravando, vai nessa loucura. Venha pra live, que não vai ser só vídeo, vai ter vídeo live. Tamo junto, olha.